Quando? Aguento mais, 21 dias de quarentena. Peraí. Ô, bem-vindo à minha casa, tudo bom, gente? Deixa eu contar um pouquinho mais para vocês sobre o que que a gente tá fazendo na Francisco Lombre nessa data onde todos os shows foram cancelados. Só você acha que você tá enlouquecendo nesse período de quarentena? Não, nós todos estamos, especialmente quando você mora numa casa gigantesca com um monte de espaço para correr e se exercitar como a gente. Portanto, o que que eu fiz? Montei um estúdio foda. Com um banquinho de altura não regulável, que é para preservar a coluna desse jeito mesmo. Diversas alturas de nível, monitores posicionados numa altura. Medição de volume. Microfone? Ha! Não. Cabos? Ha! Não. Adaptadores de tomada? Esse é o cenário com que a gente começa a fazer música. E aí, alguém chamado Matheus e Luê criaram uma semente maravilhosa de música que eles enviaram aqui. Dei uma leve editada no MIDI. Sugeri terminar em fade out. E a gente fez uma música. E deixa eu falar. Tá linda, hein? Será que eu posso dar spoiler? Vou dar um spoiler. Vou dar um spoiler, peraí. Pronto, e esse foi o spoiler, gente. Acompanhe no próximo episódio, onde vocês vão ver um pouquinho do que aconteceu depois de passar por essa etapa. Aliás, o que eu fiz foi reestruturar um pouquinho, dar umas pinceladas aqui, cortar um pouquinho lá, que eu acho que ficou massa. É, estraguei um pouco a música também, confesso. Minha falta de habilidade técnica também se destacou. Juntos nunca sóis, desafio de uma música em uma semana. Será que a Francisco vai conseguir? Corta.